já tá no caboclo, já. Pelo exército, não foge. E aqui nós já temos imagens aí da mãe da doutora Deolane, né? E da Deolane, assim que saiu de dentro do programa Fazenda, ela já fez logo questão de ir direto pro hospital para poder ver aí como está a sua mãe. Segundo a doutora Daniele Bezerra, a mãe de Deolane Bezerra está em estado grave no hospital, né? Tá internada aí, como vocês podem ver no vídeo. E também nesse vídeo aqui você vai ver o primeiro pronunciamento de Deolane Bezerra. Assim que saiu de dentro da Fazenda, ela visitou a mãe, viu lá como a mãe está, o estado de saúde da mãe. E puxou o celular no hospital mesmo e fez um pronunciamento. A primeira vez que ela falou, tá? Tudo isso você vai ver aqui nesse vídeo. Fala, gente, eu sou o Davi Oliver, esse é o canal Papo com Oliver e você é muito bem-vindo aqui. Pra você que ainda não está sabendo de nada, a família da doutora Deolane, Daniele Bezerra, Daiane Bezerra e o padrasto dela foram pra frente da fazenda, começaram lá com a liminar, chamaram a polícia, fizeram um alvoroço na frente da fazenda pra poder tirar de lá de dentro a advogada, doutora Deolane Bezerra. E lá eles fizeram vários pedidos para que os fãs também fossem para lá. E em questão de minutos, aquilo lotou. Carro de som, gente com megafone gritando. É, eu vou botar um pedacinho do vídeo aqui pra você ver e logo em seguida a gente vai desenrolar mais todo esse caso. A minha irmã se chama Deolane Bezerra. Ela está sendo... Esse é o contrato que a Record firmou com a minha empresa, Bezerra Produções. Eu sou a sócia administrativa da empresa. Eu quero rescindir um contrato e tirar minha irmã do centro. E eu tenho como fazer isso com o tratamento em minhas mãos. Primeiro ponto. Segundo ponto, eles têm o dever moral e contratual de avisar se um familiar da Deolane estiver no hospital. A minha mãe entrou ontem no Hospital São Luís do Morumbi, quase tendo um ataque cardíaco, não ficou internada para não prejudicar a minha mãe dentro. Então, a doutora Daniele ali tá apresentando o contrato que ela tem com a emissora através da Deolane, né? E ela quer tirar a Deolane de lá, porque a mãe não está passando bem de saúde e tudo mais, então ela quer tirar a irmã de lá para que a família esteja tudo reunida nesse momento ruim, né, da família. Bom, eu acho que até aqui você entendeu, né? E elas conseguiram tirar a Deolane lá de dentro da fazenda. Nesse próximo vídeo aqui a gente vai ver já a Daiane agradecendo todos os fãs que foram lá e gritaram libera a Deolane. Vamos ver o vídeo aqui. Gente, obrigado a todo mundo que acompanhou essa loucura. A minha irmã saiu e agora a gente vai cuidar e resolver tudo que nós temos para resolver. Eu só quero pedir obrigado a Deus. Tudo para honra e glória do Senhor. Tudo para... Conseguimos. Deolane já saiu de dentro da sede da Record. Eu tô reunindo aqui o pessoal que tá vindo correndo e daqui a pouco eu falo mais com vocês. Ela já saiu, ela não tá mais aí dentro. E essa daí foi a saída dela. E assim que ela saiu de lá, ela foi de encontro à mãe. Foi direto pro hospital pra saber como é que a mãe tava, né? É claro, né? E eu tenho esse vídeo aqui, vou colocar pra você. Já tá no caboclo, já. Pelo exército, não foge. E vamos ver na íntegra o vídeo aí da primeira vez que a Deolane falou aí depois que saiu de lá de dentro do reality. Tá? Vamos ver esse vídeo aqui agora. Boa tarde, galera. Tudo bem com vocês? Estou aqui reunida com a minha família. Meu bem maior. Meu bem maior. E tenham certeza que quando tudo se resolver, estou no hospital com a minha mãe. Eu sou a primeira a vim aqui contar tudinho pra vocês. E tenham certeza, tenho muitas coisas pra falar. Muitas. Carreguei a fazenda nas costas. É pra ser soberba? Você. É pra ser arrogante?
Agora eu serei. Carreguei nas costas, dentre muitas outras coisas que aconteceram. E não tenham dúvidas que vocês vão saber de tudo, porque eu prefiro ser verdade do que ser dúvida. Uma frase que eu escutei muito do André lá dentro da fazenda. E com todos os meus defeitos, eu sou verdade e sempre serei verdade. Eu sou mulher. Dinheiro não compra minha paz. Dinheiro não faz a minha cabeça. Porque se fosse por dinheiro, Deolane, você não teria entrado. Porque um prêmio de 1,5 milhão, que eles confiscam o imposto e colocam só o restinho e pode pagar em 3 vezes, não iria mudar a minha vida, né, gente? Então pode ter certeza. Quando tudo se resolver, minha mãe desceu para fazer exames, vou ver tudo como está acontecendo, me atualizar com a minha família, eu volto aqui para conversar com você. E se ficar 1.000 seguidores aqui, que fiquem os verdadeiros. Os falsos, eu prefiro que não. Minha vida nunca foi seguidores, minha vida nunca foi Instagram, eu sempre vivi bem. Tá bom, meu povo? E desde já, muito obrigado por todo o carinho de vocês. Muito obrigado mesmo, de coração. Tô firme e forte e agora tem um filtrinho pra melhorar a cara, né? Um beijo. É, e a doutora Deolana aí já prometeu que vai trazer verdade. Eu confesso pra vocês que eu quero saber o que vai acontecer daqui pra frente, como vai ficar depois que ela saiu, se vai ter pagar multas, se vai mudar alguma coisa na vida dela, né, a partir daí, porque até então ela tem um contrato lá que vai ser rescindido, mas a gente ainda não sabe de nada, né? Eu sou o Davi Oliver, esse é o canal Papo com Oliver, e será um prazer ter você no meu canal. Se inscreve, deixa like e ativa o sininho de notificação. E se puder deixar um coraçãozinho no comentário, eu já te agradeço muito. Até o próximo vídeo.